Colocar álcool? Vou ver se sábado agora eu... Cara, eu tenho que parar essa moto uma semana, velho. Carenagem nova, eu comprei por 500 conto, carenagem. Aí o farol novo, vidro novo, tudo isso aqui, ó. Você mesmo vai montar? Eu mesmo vou botar isso aqui, ó. Trocar, trocar. Só tem que comprar agora. Aí ficou ficou melhor. Você trocou Falei, retrovisor, tem que trocar o meu. trocar aqui. Acertar aqui. Ai, mandar deixar no meu painel aqui, ó. Por favor. Esse painel seu que tá no osso também, apagado. Você nunca viu ele não, né? Eu já vou, pode fazer. Parar ela, mano, tá semana pra ver isso. Ah, o sinalzinho demora também. Trabalhei muito com você, né? Não tô com o rapazinho.
pegar esse vídeo, vou colocar a capa do canal. Vou colocar a capa do canal. Vou colocar a capa do canal. Você é doido, velho.
Não, eu fiquei com medo dele também. Eu fiquei com medo dele também, velho. Maior difícil atravessar ali, um monte de carro. Você é doido, você entra no meio dos caras ali. Eu não tenho essa coragem não, velho. Ó, o perigo tá aí, ó. Se ele entra na frente do nada ali, irmão. Ei, se tiver greve amanhã, só 10 horas sai de casa, hein? Qualquer coisa você me avisa. Alô?
Aô.